Vamos ver agora a questão do conciliador, a questão do mediador. Artigo 165. Os tribunais criarão centros judiciários de solução consensual de conflitos. A gente chama de CJUSC, Centro Judicial de Solução Consensual de Conflitos, responsáveis pela realização de sessões de audiências de conciliação e mediação, pelo desenvolvimento de programas destinados a auxiliar, orientar e estimular a autocomposição. Diferença entre conciliação e mediação é o vínculo que eles possuem anterior. Se existir um vínculo anterior, mediação. Se não existir vínculo anterior, conciliação. Olha para cá. Conciliação, utilizada preferencialmente quando não há vínculo anterior entre as partes. Conciliador sugere soluções para o conflito. Veda-se qualquer tipo de constrangimento ou intimidação para que as partes conciliem. Na mediação, a gente usa quando há um vínculo anterior entre as partes. As ações de família, por exemplo. Trabalha-se a origem e compreensão dos interesses em conflito, sem que haja sugestões de soluções. Conduz-se as partes de modo que elas possam, pelo restabelecimento da comunicação, identificar por si próprias soluções consensuais que gerem benefícios mútuos. Beleza?